Vamos de informação ao vivo agora. Fabiane Paza, a gente vai até a EC401 para saber como é que está a situação na rodovia, que é a mais movimentada do estado, levando em conta que a chuva está bem intensa, hein, Fabi? Oi, Polito. Olha, a gente fala ao vivo agora aqui da frente do elevado do SIC, um local que é muito sensível ao trânsito e que em dias de chuva especialmente exige cuidado, exige atenção, porque qualquer pequeno acidente nessa região acaba tendo reflexos em várias regiões da cidade, na Avenida Beira-Mar, na Avenida da Saudade, chegando até a impactar na SC-401. Nesse momento, o trânsito por aqui está tranquilo. A gente vai conversar agora ao vivo com o Ricardo, subcomandante da Guarda Municipal, porque a guarda está com força total pelas ruas da capital hoje, inclusive funcionários do setor administrativo auxiliando aí as guarnições nas ruas para justamente tentar desmobilizar o mais rapidamente possível qualquer acidente, qualquer situação que possa impactar no trânsito. Ricardo, muito boa tarde. Boa tarde. Obrigada pela participação conosco aqui no Balanço Geral. Quais são os pontos mais sensíveis nesta manhã, tendo em vista a chuva, tendo em vista pequenos acidentes que foram registrados aqui na capital? Boa tarde a todos, boa tarde principalmente ao Polito, um grande abraço, meu amigo. Hoje a Guarda Municipal, que é com determinação do comandante Ivan Couto, colocou todo o seu efetivo na rua. Inclusive, a gente pediu para o nosso pessoal do administrativo também assumir as viaturas e que esse pessoal saísse para a rua para ajudar a população. Se a gente consegue ver hoje aqui um trânsito fluindo aqui atrás na Beira-Mar Norte, é devido aos nossos agentes que estão debaixo da chuva, ou faça chuva ou faça sol. Aonde tiver problema, a Guarda Municipal vai estar lá intervindo e solucionando todos eles. Nesse momento, nós estamos com nossos agentes aqui na Beira-Mar, puxando todos os semáforos no vermelho, para que a gente consiga dar uma fluidez para Florianópolis. A Guarda Municipal vem com esse objetivo de não deixar a ilha parar. Hoje de manhã, desde cedo, nossas equipes já acompanhando toda essa problemática, já identificou e acompanhou vários pequenos acidentes. Também já aproveito para fazer esse pedido para todos os condutores. Primeiro que, se acontecer um acidente, aquele pequeno acidente que acaba batendo um para-choque com para-choque, retirem os veículos da via o mais rápido possível. Inclusive, para você receber o atendimento o mais rápido possível dos agentes da Guarda Municipal também, né? Então, os agentes da Polícia Militar e da Guarda Municipal, para chegar nesses locais, também precisam de um trânsito cada vez mais rápido para que consiga resolver essas situações. Também a gente não pode deixar de lembrar, nesse momento, que é da equipe da CONCAP, do Esquadrão Anti-Alagamento aqui de Florianópolis, que a Prefeitura Municipal vem fazendo um trabalho preventivo. Porém, mesmo com esse trabalho preventivo, fazendo toda essa limpeza das valas aqui da cidade e dos rios, quando a gente tem uma maré elevada com uma forte precipitação de chuva, num tempo muito curto, acaba sendo tendo aquela lâmina de água em cima da via, né? Mas com esse trabalho espetacular que a CONCAP vem fazendo, rapidamente se dissipou esses alagamentos e a gente não consegue ver nenhum deles agora nesse momento. Volto a falar que todas as nossas equipes estão na rua, inclusive a gente vai incrementar mais ainda o nosso efetivo na parte da tarde, para que a gente consiga dar uma resposta rápida, eficiente, com os guinchos também da prefeitura, aqui na SC-401 e também nas pontes. Lembrando que, não importando o local, se ele é uma via federal, se ele é uma via estadual ou se é municipal, as forças de segurança, a Polícia Militar Rodoviária, a Guarda Municipal e a Polícia Militar de Santa Catarina estão juntas para dar à população o seu melhor, revertendo para a mobilidade e a segurança da população. Conte conosco, nosso número é 153. Acredite na Guarda Municipal, ligue para a Guarda Municipal, estamos aqui para ajudar a população. Ricardo, para quem está saindo de casa ou para quem está no trabalho, está preocupado se vai precisar se deslocar pela cidade, tem algum ponto registrando lentidão nesse momento que exige atenção ou que a pessoa, de repente, já pode alterar a sua rota, que a guarda orienta que a pessoa altere a sua rota para evitar algum ponto crítico? No momento, não temos nenhuma via agora com bloqueio. Porém, com muita chuva, as pessoas, é claro, acabam diminuindo a velocidade. Isso também é importante, né? Diminuir a velocidade, aumentar a distância de segurança e ligar os faróis. Então, com essa diminuição da velocidade e com o aumento das pessoas pegando seu carro para vir trabalhar num dia de chuva, é lógico que os congestionamentos acabam acontecendo. Mas, como eu falei agora há pouco, no que tange ao nosso trabalho da Guarda Municipal, estamos com nossos agentes na rua, fazendo a onda azul debaixo de chuva, faça sol, para que a gente faça o trânsito fluir da melhor forma possível, dando a mobilidade para a nossa cidade, tanto nas pontes quanto na Beira-Mar, na Via Expressa e na SC-401. Conte com a Guarda Municipal.
Obrigada, Ricardo. Fica a orientação, então, né, para todo mundo que está saindo de casa, que está circulando pela cidade, tomar cuidado para evitar os acidentes, que o menor acidente, a menor complicação, já pode ter um impacto e um reflexo muito grande em todo o trânsito da cidade, especialmente num dia de chuva, que todo mundo quer é poder transitar com segurança, né, Polito? Daqui a pouco a gente volta com mais informação.